Olá, cancerianos, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Vamos para mais uma tiragem do signo de Câncer, para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter nesse signo, tá? Se você é novo no canal, né, tá começando a ver agora, por favor, seguir, veja na sequência, né? Veja a explicação de como funcionam as tiragens do canal, tá? Se está começando a ver agora, é melhor você ver pelo menos essa vez para você não ficar confuso durante a tiragem, para você entender como é que funcionam as tiragens, tá? Depois que você ver essa vez e você entender bem, nas próximas vezes você pode passar essa parte do início, tá? Pode ir direto para tiragem, tá? Vamos lá? Então, gente, eu fiz esse vídeo aqui para explicar para vocês como é que funcionam as tiragens. Vocês não precisam ver sempre, mas pelo menos uma vezinha eu peço que vejam. Vamos lá. Pegue somente o que fizer sentido na tiragem. O que não fizer sentido, você deixe de lado, tá? Às vezes a mensagem ela não vai inteira para você. Às vezes só vai a parte do início, às vezes só vai a parte do meio, às vezes só vai a parte do final. Então, eu peço que, por favor, gente, veja sempre o vídeo até o final, tá? Porque às vezes a mensagem vai só fazer sentido lá no final mesmo. Tá bom? A tiragem às vezes no início fica um pouco confusa. Por favor, persista, porque no início eu ainda tô arrumando as ideias ainda, porque eu tiro muitas cartas e isso é normal, tá? Então, por favor, sempre fica até o final do vídeo, tá? Minhas tiragens são longas, então se você tem uma certa pressa, tem uma opção aqui no vídeo no YouTube para você apressar o vídeo, né? Deixar um pouco mais acelerado, tá? Se nada fizer sentido na tiragem, eu peço que vocês vejam as outras tiragens dos outros signos no mapa de vocês, nas casas de ascendente Lua, Vênus e Júpiter, tá? Assim, para você saber quais signos que vocês têm nessas casas, você precisa fazer seu mapa astral. Aqui na descrição do vídeo, eu sempre deixo links para você fazer o mapa astral de graça. Mas vocês têm a opção de procurar outros links na internet, não se sintam presos a isso. Vocês fazem o mapa astral, pegam os signos que saem nessas casas de ascendente Lua, Vênus e Júpiter e passam a acompanhar as tiragens desses signos também, que pode ter informação para você nessas tiragens também, tá bom? A tiragem ela é temporal. Para algumas pessoas, a situação que vai. A tiragem de hoje, a situação já aconteceu para algumas pessoas, para outras vai acontecer agora, para outras só mais lá na frente, tá? Então, eu peço que você sempre olhe a playlist desse signo que vocês vão assistir agora. De repente, uma tiragem que eu fiz mais antiga só vai fazer sentido para você agora ou até mais lá na frente, tá bom? A tiragem pode vir espelhada, gente. Tiragem espelhada, quando a tiragem de uma conexão sua, uma pessoa conectada, você sai na sua. É muito comum mesmo, muito, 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 muito comum mesmo, tá? Não se espantem. Então, por exemplo, se você tá lidando com alguém que é desse signo que você vai assistir agora, tá? Mas você não é desse signo, essa tiragem pode ser para você. Vou dar um exemplo. Vamos dizer que você é de Libra, mas sua conexão é de Peixes. Tá? A tiragem dela, mesmo ela sendo de peixe, pode sair na de Libra. É muito comum isso acontecer, tá, gente? Não se espantem. Por algum motivo, o universo quer que você saiba o que está acontecendo na vida dessa pessoa. Por isso que ela bota a tiragem dela, a situação dela na sua tiragem. É muito comum isso acontecer, tá? Outra coisa que eu queria avisar: eu não falo de energia dos signos nas tiragens. Por quê? Porque a energia, tipo assim, dos signos, né? Nas tiragens, tipo assim, ah, eremita tem energia de virgem, o carro ele tem energia de câncer, a estrela tem energia de aquário. Por quê? Porque eu tiro muita carta, então vai ter todas as energias ali, tá? E tome muito cuidado com isso, porque isso não tem muito a ver, não. Vou dar um exemplo. Vamos dizer que eu sou. Tem você aí. Aí você tá lidando com duas pessoas. Uma pessoa que tem um signo principal de Capricórnio. E outra pessoa que tem um signo principal em Libra. Mas aqui tem um signo principal em Libra, tem Lua em Capricórnio. Aí você fica pensando que, de repente, se sair uma carta lá do signo de terra, que a pessoa é a que tem signo em Capricórnio. Não, pode ser uma pessoa que tem Lua em Capricórnio, que é um signo forte no mapa, tá bom? Então é isso, gente. Vamos lá assistir a tiragem então. Voltando aqui para tiragem de câncer, se você é novo, espero que tenha visto aí a explicação que eu faço no início do vídeo, tá? Essa semana eu tô fazendo diferente. Eu vou passar a fazer o seguinte: a primeira semana do mês eu vou fazer uma tiragem falando assim da energia do mês inteiro, tá? Aí nas outras 3 semanas eu faço semanal mesmo, tá? Então vou fazer uma tiragem para fevereiro para câncer, tá bom? Para algumas pessoas vai acontecer depois de fevereiro? Vai, para uma já até aconteceu antes já, por agora, sei lá, mês passado, não sei. Mas é uma energia que tá já rondando vocês aí, o que vai sair aqui, tá? Já vou adiantando. Que eu vi no embaralhado do baralho, assim,
Vi muito sete de espadas, gente. Sete de espadas. Eu vi muito cinco de espadas. Cartas assim que falam, costumam falar de pessoas que são egoístas, pessoas traidoras. Eu não sei se vai acontecer alguma coisa. Calma, tá? Mas eu tenho que falar o que eu vi. Sete de espadas não fala só de traição pelas costas, não. Pode falar de outras coisas também. Então, não sei se tem alguma coisa. Essa energia tá rondando vocês aí esse mês, tá? Eu vou começar com esse oráculo aqui, que é o oráculo Tilife, folha de chá. Vou pegar três cartinhas do fundo do baralho, depois eu vou para um outro oráculo. Vou tirar bastante oráculo esse mês, pro mês inteiro. E é isso. Vamos lá. Três cartinhas. No fundo, no maço, Ai, esqueci que essa palavra. Daqui a pouco eu vou traduzir essa palavra aqui. Esqueci qual. Boas novas. Alguma notícia aí. Vai receber alguma notícia aí. Mal entendido. Isso. Ai, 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 ai. Mal entendido. Uma carta que pode falar de briga. Olha, é triunfo sobre os problemas, obstáculos. Então você vai conseguir uma resolução, assim, um triunfo em determinado problema que você estava tendo, tá? Então, a gente tinha esquecido que era affairs aqui. Assuntos com a sua família. Pode ter algum assunto familiar aí para você resolver. Então tem carta de boas novas, mal entendidos e triunfo através de problemas, obstáculos. Só. Pode ser resolução de algum problema que você tem na tua vida aí? Pode ser. Vou jogar esse oráculo aqui também, que é o Dragão. Dragon Oracle Cards, tá? Mais um oráculo sem senhor. Mas esse é o último que eu vou contar. Não vou contar nem tão cedo o oráculo. Aí depois a gente vai pro tarô. Aí toda vez que sai carta de lua, eu não tenho. Sei lá, a carta de lua pra mim sempre. Mesmo oráculo, sempre simboliza uma coisa escondida. Então, gente, essa carta aqui, do dragão da lua prateada. Meio que assim. Banhe-se no seu divino. Da sua luz do divino feminino, tá? Entrar em equilíbrio e praticar a paz, harmonia e cooperação. Expanda seu chakra causal. Mas sempre falo para vocês que a lua sempre me remete a algo escondido, sei lá, o oculto. Dragão verde dourado de cílios. Traga conhecimento universal para o seu caminho espiritual. Aprenda sobre tecnologia espiritual. Seja um transformador do conhecimento sagrado. Entrar em equilíbrio, praticar paz, harmonia e cooperação. Expanda seu chakra causal. Vamos tentar entender aqui com o tarô. Vou começar com o tarô só de arcanos maiores, tá? Todo início de mês eu vou usar esse tarô aqui. Pra energia do mês inteiro pra câncer. Vou tentar entender. Nossa. O sol. O julgamento, duas cartas que falam de claridade de mente, hein? Alguém vendo alguma coisa com claridade. A torre aqui embaixo do julgamento. Alguma, sei lá, já vi sete espadas várias vezes que eu tava embaralhando. Sete de espada com, sei lá. Torre fala de algum evento repentino aí que vai fazer a casa cair, mas vamos ver se vai cair uma. O diabo, ai meu Deus do céu. Nesse baralho chama de tentação.
O Papa pode ter alguma questão com casamento, com contrato de trabalho. A torre, a casa vai cair aí, gente. Vai acontecer alguma coisa aí. E a torre é algo mandado. O Papa de novo, gente, fundo do baralho. É, eu não sei o que vai acontecer aí, mas eu falei pra vocês que Lua, quando sai, até como oráculo, quando sai cor de Lua, assim, mas que esse divino feminino, a gente fala muito de intuição. A mulher, a energia feminina é uma energia muito intuitiva. Essa carta tá falando pra trazer equilíbrio, paz, harmonia e cooperação. Expandir seu chakra causal. Pode ser que, de repente, a resolução de algum problema vai te trazer equilíbrio. Uma coisa que vai ser descoberta aí. Fala pro tarô. Julgamento de novo. Gente, mais explicado que isso, só dois disso. Julgamento é uma carta que fala de você ver uma coisa como ela realmente é. Julgamento é uma carta que fala de você ver alguma coisa com claridade. De ter discernimento. É a carta do acordar pra vida. Enfim. Calma, gente. Já vi que vai ter várias emoções pro mês de fevereiro. O diabo já tá aparecendo aqui direto, já no embaralhar. Ai, meu Deus do céu. Mal entendido, se lembra nos oráculos? Conforme eu vou tirando as cartas, gente, eu vou relembrando os oráculos, tá? Mal entendidos, triunfo sobre problemas e obstáculos. Assuntos de família, pode ser alguma questão de família, de casamento. O Papa fala de casamento e tal. A maioria de vocês vai ser uma questão de família, tá? O Sol. Nossa, 9 de espada, carta da preocupação extrema. Todos os baralhos e oráculos que eu uso eu deixo na descrição, tá? Inclusive com o link, não precisa perguntar. Rainha de Ouros. Os amantes, escolhas a fazer. 5 de espadas? A tiragem pode ficar confusa no início, tá, gente? Porque é muita informação que eu tenho que arrumar na minha cabeça. Tenham paciência, por favor. Persista. Posso mudar o contexto da tiragem durante a tiragem, então se eu começar com um assunto, eu posso falar e ir para outro no meio da tiragem, é comum acontecer. Persista o diabo. E se até não, se mesmo assim, até o final da tiragem não fizer sentido para você, porque a tiragem não é para você, né? Porque não tá confusa não, tá? Página de copas. Nove de paus. A justiça. A torre, tá? Onde que essa torre tá aí? Ai, não cai carta. 2 de espadas. E que a torre tá aí? Alguma coisa que vai ser descoberta aí. Vai trazer preocupação. Rainha de espadas. Cavaleiro de Copas. 6 de Copas. Vamos lá, 9 de espadas. Vou clarificar aqui primeiro. O que que tá trazendo preocupação pra essa pessoa aí? De espadas, gente, 5 espadas, uma carta que fala de pessoas que jogam sujo, pessoas que são egoístas, só pensam nelas. Seis de paus. O diabo com página de copas. Como sai o diabo assim com carta assim de página de copa, cavaleiro de copa, eu já não gosto. Ah, inverteu. Rei de paus invertido.
carro. Ué. Rainha de espadas. Ué. Rei de pau invertido? Rei de pau invertido pode simbolizar uma pessoa manipuladora. Uma pessoa que não age. Rainha de espadas. Inverteu, gente. Diabo invertido. Pelo menos é invertido, né? Diabo duas vezes uma tiragem, gente. Credo. Roda da fortuna com a torre. Algo muito destinado tá pra acontecer aí. É só como alguém fosse falar alguma coisa pra você que fosse te fazer você sair de uma. De uma prisão. Vou clarificar com baralhinho. Dois de espada, gente. Olha só. Nossa! Cavaleiro de espada tá invertido nesse baralho. Não inverta esse baralho, gente. Alguma min... Nossa, a lua, julgamento. Gente, alguma coisa se escondida aí de vocês. Não é possível. Não tem como, não tem como. É justiça. Cavaleiro de espada invertido é uma pessoa que mente, é uma pessoa que fala coisa que machuca. Que mente, tem a lua com julgamento. Lua fala de coisas ocultas. Eu não sei o que tá acontecendo aí com vocês, se vocês estão intuindo alguma coisa. Já saiu a lua que eu falei pra vocês. Dois de espada pode simbolizar uma pessoa não vendo uma coisa que tá acontecendo. Tá cega, tá vendo? Uma pessoa com uma venda no olho. Aí, oito de espada, nesse baralho aqui, também fala de uma prisão mental, principalmente. Ela também tá com uma venda no olho. É como se alguém te prendesse na base de mentira e deixasse você cega. Aí viu que o cavalo de espada não invertido. Eu não inverto esse baralho, gente. Eu não inverto. Quando cai invertido, é que eu considero. Eu não inverto baralho nenhum. Cavaleiro de espada não invertido é uma pessoa que mente. Uma pessoa. Uma mentira. Alguém te prendendo pela mentira aí, gente. Ainda mais com a lua, que fala de confusão, de coisas ocultas e o julgamento que. Tipo assim. A lua em cima do julgamento é uma pessoa que te confunde para você não ter discernimento. O julgamento é uma carta que fala de você ter discernimento. Vem a lua em cima que fala de confusão de coisas ocultas. Então, muito forte uma pessoa que mente para você, para não sei, esse diabo aí. Eu falei pra vocês que estavam embaralhando viu, sete espadas várias vezes. Pra quem não sabe, sete espadas é carta de sabotagem pelas costas, de mentira. Eu vou clarificar aqui, porque quando sai essas coisas assim, gente, eu clarifico muito, porque, né, pode ser uma coisa meio séria e tal, né? E não dá pra brincar com isso. Eu já vou explicar tudinho já, tá? Cinco de espadas. Nossa, inverteu, tenho certeza. Ás de ouro invertido. Gente, tá caindo tudo invertido. Quatro de ouros. Rainha de copas. Imperatriz é roda da fortuna. Ah, tá. Esse rei de paus invertido aí. Eu quero saber por que esse rei de paus tá invertido. É como se alguém te mentisse pra você. Pra fazer você não se decidir, não tomar uma ação. Não, uma pessoa que não te faz ficar confiante. Rei de paus invertido. Não tô sentindo uma energia de uma pessoa manipuladora. Ai, julgamento invertido. Gente, tá invertendo tudo. Já peguei energia da tiragem já. Já vou explicar. Rainha de ouro. Tô achando que essa rainha de ouro é a energia de vocês, mesmo se for um homem. Ai, gente, briga, carta de briga aqui embaixo. Rainha de espada com o diabo invertido e a torre, Taro. O que que casa caiu aí?
Alguma coisa. Tá alguém te confundindo aí. A torre de novo. Eu não sei o que. Tô rindo de nervoso. Gente, 3 de ouros, mais pessoas envolvidas. De novo a lua. A casa vai cair, assim, gente. Aí em fevereiro a casa vai pra ir pra câncer. Eu quero saber o que que, que esse. A torre tá aí. Eu ainda vou explicar. Ainda vou explicar. Vocês estão lidando com uma pessoa manipuladora, tá? Louco. Agora sim, você vai poder dar seu novo início aí. 4 de copas. É, gente. Como saiu muita lua, muito dois de espadas, falando de coisas ocultas, claramente aí em mês de fevereiro, alguém vai ficar, vai ver uma coisa com muita claridade. Alguém vai ver, realmente ter discernimento sobre alguma coisa aí que claramente estava escondida. Porque o sol é uma carta fala de sucesso, de alegria, mas é uma carta fala também de você ter claridade em mente. Lembrando que nesse baralho aqui também, nesse daqui, nesses dois aqui, a carta da Lua, que é uma carta que também fala de coisas ocultas, principalmente no Rider-Waite, na carta da Lua, é a Lua fingindo que é o Sol. Agora você vai ver o Sol de verdade, porque a Lua fala de coisas que não são o que parecem ser. Aí me vem o 9 de espada com 5 de espadas. 9 de espada é a carta da preocupação extrema, e 5 de espada é uma carta que fala de pessoas egoístas, pessoas que jogam sujo, pessoas que não estão nem aí para você, querem ganhar de qualquer jeito, se você vai ficar triste, se sentir injustiçado, problema teu. Então, para mim, aqui é a energia dessa pessoa que você está lidando aí. Lembrando que pode vir espelhado? Pode. Pode ser a tiragem da sua conexão aqui. Tá? Para trazer extrema preocupação para você. E é por causa dessas pessoas que você não está conseguindo dar um novo início na tua vida de algo muito sólido. A Jura é um presente, é um novo início de algo sólido, com base. Mas vem no invertido, eu não consigo dar um novo início por causa dessas pessoas aqui. Ou não conseguia. Tá? Para a maioria de vocês é um casamento, tá? Porque veio o Papa aqui. Essa pessoa que você está lidando, a pessoa que te manipula pelas suas emoções principalmente. Gente, o diabo, com Página de Copas e o Rei de Paus invertido, é uma pessoa extremamente manipuladora. Tá? O Rei de Paus, para mim, é a energia de uma outra pessoa. Dessa pessoa que você está lidando aí. Não sei. Ou então pode simbolizar uma pessoa que é manipuladora e ela te manipula para fazer você não ter discernimento, para você também não agir, porque você está sem discernimento, né? Porque o Rei de Paus, gente, é o rei da ação. É o rei da decisão, ele age, ele é ativo. Quando ele vem, ele investindo numa pessoa que não age. E também uma. Pode simbolizar também no investido uma pessoa que não tem confiança para a gente ter confiança. Então, uma pessoa que te manipula principalmente pelas suas emoções, extremamente manipuladora. Que mente. Para fazer você ficar cego, você não vê as coisas como elas são. Então, pode ser uma pessoa que fica contando um monte de coisa para você para te prender. Por exemplo, sempre fala aqui de relacionamento abusivo, né? Ah, você quer terminar um casamento, a pessoa não aceita, fica assim, você não é ninguém. Sabe que a pessoa foi enfiando o caramelo na cabeça para você não ter discernimento? Você ser incapaz de sentir confiança para sair dessa situação? Pode ser. Né? Então, aqui são duas situações, ou as duas situações. A pessoa te falando coisas, te manipulando para você não decidir nada, ou. Aí, ou então esse rei de paus é energia da pessoa também, que é uma pessoa manipuladora, porque ela vem invertida. Tá? Mas claramente uma pessoa que, olha, fala coisas pra você, muito uma mentira, pra fazer você ficar confusa, você não agir, você não fazer nada, você não dar esse novo início aqui.
Só que aí a casa vai cair, porque a torre fala de algum evento chocante, repentino, que vai fazer as máscaras caírem, você ver com que realmente você está se metendo. Tá? Então, em fevereiro, vai acontecer alguma coisa aí. Se não acontecer em fevereiro, gente, pode ser um pouquinho mais à frente. Mas já tá na tua energia ainda, mais duas torres, né, gente? A casa vai cair, tipo assim, mesmo. Que vai fazer você destruir na tua vida uma situação que não tem uma base sólida nenhuma. Que foi criada numa base falsa. Foi criada a base da mentira. Tá? E tipo assim, a torre é uma carta que fala de uma situação que vem por terra e é mandado por eles. Não tem como fugir da torre, ainda mais roda da fortuna. Que vai fazer você, de uma vez por todas... Aqui pode ser duas coisas. Se for a rainha de espada na tiragem, for em vocês, energia de vocês, vai fazer você simplesmente tomar uma... atitude fria. A rainha espada, ela corta tudo na vida dela que não faz sentido mais na vida dela. Então, tipo assim, é como se eu fosse cortar esse diabo de novo, né? Que sai de novo, da minha vida de uma vez por todas. Ou então pode ser alguma pessoa que vai te ajudar, uma pessoa muito inteligente, muito estrategista, que vai te ajudar a você... a você lidar com essa torre com mais estratégia. Pode ser um amigo, uma amiga, um advogado, uma advogada, não sei. Aí pega como morrer só pra você. Simplesmente a tua energia aqui. Vou cortar isso tudo que não tem mais sentido, esse diabo na minha vida. Aí finalmente eu vou poder dar um novo início na minha vida. Tipo assim, é um novo início mesmo, louco. A primeira carta do tarô. É um novo início com fé, se jogar com fé. E a roda da fortuna apareceu aqui, é destinado a sair. Que esse papa tá no fundo do baralho? O rei de pau, gente, ele é um rei muito extrovertido, carismático, sabe? Todo mundo gosta dele. Pode ser uma mulher, claro. Quando ele vem investindo, ainda mais com o diabo, página de copas, é uma pessoa extremamente manipuladora, mas ela vai logo na emoção. Rainha de paus, a rainha da ação. Cinco de copas vai trazer um certo arrependimento aí pra vocês, tá? Cinco de copas é aquela carta que fala, ai meu Deus, por que que eu me meti nessa? Por quê? Por quê? Por quê? Por que que eu fui enganado? Por quê? Fica lamentando, sabe? Aí o julgamento de novo. Pode ter alguma questão de justiça aqui. Quando sai julgamento, pra mim pode falar de questão de justiça, tá? Que o Papa também fala de contratos de trabalho, contratos. Vai dar muita briga. Cinco de paus com quatro de ouro pode ser briga até por questão de dinheiro. Ninguém quer pegar todo o dinheiro pra si, não quer dividir. A rainha de paus é a rainha da ação. É como se agora eu pudesse agir, botar minha vida pra frente, porque essa pessoa tava me prendendo pela mentira. Que mentira é, eu não sei. Me fala mais sobre esses cinco de espadas. A pessoa cheia de lábia, gente. Mas cheia de lábia. Esse diabo com página de copas. Nossa. Tá um pouco... Nossa, inverteu. Gente, mas é que co-inverteu. Tá um pouco parecido com a tirada de peixes. Cinco de copas invertido. Invertido? Quatro de espada, rei de copas. Vou clarificar depois com outro baralhinho. Rei de paus invertido. Eu sou muito chatinha, gente. Às vezes a coisa tá bem óbvia ali, mas eu quero clarificar assim mesmo. Eu sou chata. Os amantes. Ai, gente.
A pessoa que te manipula, ela não faz você ter discernimento para fazer você fazer uma escolha que você sente que é boa para você. Aí pode ser o que for, principalmente no romance. A mãe fala de escolhas de coração. É que nessa essa situação que eu tava, eu fosse incapaz de tomar uma ação na minha vida, fazer uma decisão que eu realmente quero, porque essa pessoa fica manipulando. Imperador. Que é uma carta que fala de você ter autoridade sobre a sua vida, de você ter rédea da própria vida, de ser independente. Essa pessoa não deixava você ser um imperador. 9 de ouro, a carta da independência. 5 de espadas, com 5 de copas invertido. Pode ser gente, se for uma questão de relacionamento, pode ser uma pessoa que você já terminou e voltou várias vezes, a pessoa sempre vem na tentação, porque assim, nesse baralho aqui, o diabo fala de tentação, a pessoa sempre vai pelo emocional e faz você voltar pra ela. Tem gente até que chega pra você e fica assim, nossa, mas você é minha alma gêmea, vocês têm que ficar junto, você é minha alma gêmea. Pra mim essa carta também fala de alma gêmea, quanto de alma. Você tá vendo? Não está sendo um pro outro. Beleza. 5 de espadas, 5 de copas invertido. 4 de copas. Insatisfação emocional. O imperador de novo. A lua de novo. 3 de ouro, gente. Imperador e imperatriz aqui. Quatro de copas. 4 de copas é uma carta para insatisfação emocional. De apatia. Quatro de copas. 10 de espada. Finalização de um ciclo doloroso. Seis de paus. Você ficava lamentando. Você estava numa situação que você estava preso, presa. Pela mentira, pela manipulação. Nossa, você, não sei por que você estava preso nessa situação. Se a pessoa te prendia pelo dinheiro, ah, se você separar de mim, vou te deixar pobre. Porque o ás de ouro pode simbolizar assim, se você se separar de mim, você não vai levar nada. Vai com uma mão na frente e uma mão atrás. Vou deixar pobre. Eu vou na justiça, vou fazer de tudo para te deixar pobre. O 5 de espada fala disso. Aí você fica, você, ah, vou ficar nesse relacionamento assim mesmo, né? Fazer o quê? Não posso sair, tô preso, quero pelo dinheiro, fazer o quê? Tô com a mão na frente, mão atrás. Aí trazer o quê? Uma preocupação extrema. Você quer finalizar com 10 de espadas? Não pode. Isso aqui pra mim tá me trazendo, me informando, extremo arrependimento. Tem gente que é extremamente arrependida de estar com essa, ter se envolvido com essa pessoa. Uma pessoa extremamente egoísta. Ainda mais, gente, o diabo fala também muito assim, da pessoa dar muito valor material, sabe, a dinheiro. Tipo, mas eu quero ter minha vitória, mas eu não consigo. Minha vitória é a finalização desse ciclo aqui, mas eu não consegui. Mas com essa torre aqui você vai conseguir. Você vai descobrir alguma coisa que vai ser, tipo assim, agora eu vou me libertar. O que é, eu não sei. 5 de copas invertido. Pra mim, extremo arrependimento. 5 de copas é um casamento. Tá? Pode ser contrato de trabalho também, tá? Claramente. A sociedade, trabalho. Rainha de ouros. É a energia de vocês. Mesmo se for homem. Tipo assim, eu quero... Eu queria ser uma pessoa estável, porque a rainha de ouro, gente, a rainha quer estável por ela mesma ser, ela não depende muito dos outros. Principalmente do lado financeiro, eu não consigo ser uma rainha de ouro, eu não consigo ser independente financeiramente. Ó, tá muito questão de...
Dinheiro. Cavaleiro de Copas. E pode ser também uma outra pessoa, tá? Pode ser assim, que a pessoa da tiragem seja esse rei de paus aqui que não consegue agir, não consegue fazer nada. E essa rainha de ouro, essa rainha de espada é uma outra pessoa. De repente, se for uma questão de romance, se a pessoa tá casada com uma pessoa manipuladora e quer se conectar com essa rainha de ouros aqui, oferecer amor. Não pode porque outra pessoa tá prendendo ela por algum motivo. Mas vai, a casa vai cair. Rainha de Espadas. Às vezes a torre, gente, fala também de uma situação. Olha o cinco de espada querendo aparecer. Às vezes a torre fala de uma situação que você já estava insistindo, você já estava sentindo quando era pra você, você ficava insistindo nisso. Até a casa cair, Rainha de Espadas. Ah, se for uma questão de dinheiro, gente, eu super entendo, né? Ninguém vai sair assim com a mão na frente montando, não tem como. 10 de paus, finalização de um ciclo extremamente cansativo. Cinco de copos, marcado de arrependimento, de novo. Ó, 6 de ouro aqui pode ser questão financeira mesmo. 6 de ouro fala de partilha de bens. É diabo aqui invertido. Eu queria pegar a energia desse diabo, tarô. Se for uma questão de romance mesmo, de repente esse rei de paus, a pessoa da tiragem, a rainhas, é uma outra pessoa. Se tiver vindo espelhada, essa rainha de ouro seriam vocês aqui. De repente, depois da descoberta dessa situação, que essa pessoa vai poder fazer uma escolha, porque antes ela não podia, estava incapaz de fazer essa escolha, de repente ficar com você. Tá? É como ressoar aí. Mas ela tava lidando com o diabo. Pessoa fazia muita coisa pelas costas. Eu vou tirar até mais uma carta pra torre. Diabo invertido. Três de ouro, mais pessoas envolvidas. Pode ser uma questão de trabalho, tá? É, gente. Nossa, uma pessoa extremamente tóxica. Nossa senhora. As de espada, o as da verdade. Alguma coisa vai ser descoberta aí. O as de espada é a verdade. A verdade. Ó, cinco, de novo, três de copa. Mais pessoas envolvidas. Cinco de ouro pode ter envolvimento com dinheiro mesmo. Cinco de ouro é a carta que fala de perda financeira. Então pode ser alguma pessoa que estava roubando, te roubando pelas costas. Dinheiro. Tá muito parecido com a tiragem de peixes, gente. Dá uma olhadinha lá. Ou vocês têm peixe forte no mapa, tá lidando com alguém de peixes? Eu não sei. Desculpa, eu não sei porque ainda vou fazer. A torre. Duplo torre. Eu tô bem enjoadinha, tô repetitiva. Eu sou enjoada mesmo. Eu acho que. Ó, sete de espada aqui. Sete de espada com quatro de ouro que caiu, gente. Sete de espada, carta de gente sabotando pelas costas. Muito forte, roubando dinheiro. Nem para todos vocês vai ser uma questão de dinheiro. Pode ser simplesmente fazendo alguma coisa pelas costas. Em geral, aí, sei lá. A torre, dupla torre. Nossa, nove de paus, carta cansaço. A força, a carta de autocontrole. Você tava numa situação que você tinha que ficar se controlando o tempo todo. Ó, pode ter uma questão de filhos envolvidos, sim, viu? A página de ouro pra mim tá falando de filho. Ainda mais. É. Muita gente ficou se controlando nessa situação por causa de filho. Quem sou eu? Eu não julgo ninguém, jamais. É, gente, vamos finalizar a tiragem aqui porque eu vou ficar repetitiva. O que vocês têm pra falar aí pra finalizar a tiragem? A rainha de espada também pode simbolizar uma membro da corte, tá? Rei e rainha de espada pode simbolizar membros da corte. É pé como ressoar.
Você lembra do oráculo? Mal entendidos, boas novas deve ser essa torre aqui, você vai saber dessa informação aí. Assuntos com a sua família. Triunfo sobre problemas e obstáculos. Essa pessoa era um grande obstáculo na tua vida. Nossa senhora, mas tá invertendo tudo. Ai, de pau, invertido. É uma situação que você estava morto para você há muito tempo. Morta para você há muito tempo. Ó, você se sacrificava, enforcado. Falta sacrifício. Mas muito por causa de criança. Gente, muita carta de ouro. Muito, muito forte questão de dinheiro aqui. Cinco de pau, cara de briga. Toda vez que você tentava, toda vez que você planejava dar um novo início, aí dessa situação dava briga, a pessoa te prendia. Aí você ficava lá o tempo. Muitas vezes você tentou sair dessa situação. A pessoa te prendia pelo dinheiro, muito de vocês pelo dinheiro. Vou te deixar pobre. Eu vou pegar guarda de filho, vou pegar 3/4 do seu salário para guarda de filho. Aí você fazia o quê? O que eu vou fazer? Eu vou ter que ficar aqui me equilibrando, me sacrificando mesmo. Não tem como eu dividir o pouco que eu tenho. De repente eu não tenho um trabalho aí. Ó, casamento muito de vocês. Gente, de novo, olha só isso aqui. Mostra uma pessoa que não deixava você ir embora. Agora a casa vai cair em fevereiro. Tá repetitiva, tá, gente? É porque eles ficam toda hora falando a mesma coisa. Eu quero finalizar a tiragem, só que mostrou a carta falando o que eu já tava falando. Falaram também que eu sou repetitiva. Sou repetitiva porque eles ficam repetindo a mensagem. Pra finalizar a tiragem, age pausa invertida. Eu não vou tirar a carta de romance, não. Tá sol. Claridade de mente, vê as coisas com clareza. 10 de ouros, muito forte, um casamento, uma questão de família também. Estrela, rei de espada, a torre de novo. 3 torres. É a casa cair de verdade. Mais uma carta. Eu queria tanto dar meu novo início com paixão, com excitação. Você tava. Ai, eu tô sentindo uma energia de vocês várias vezes tentando dar um novo início, não conseguia. E era algo que te fazia feliz, sabe? Ai, 3 de espada aqui. A casa vai cair em fevereiro. Gente! Caiu. Ah, não vou aceitar, não. 2 de copas aqui no fundo do baralho. Se for você vendo a tiragem da sua conexão aqui, e ela estiver presa num casamento, pode ser que agora ela vai soltar, né? Porque ela não conseguia agir, então ela não conseguia te escolher, digamos assim. Agora ela vai poder agir. Rei de paus, rei de espadas, rei de espadas, isso aí. Ó, muitos são casamento mesmo. O mundo, finalização de ciclos importantes. Então, ciclos longos, né? Mais uma carta aqui pra finalizar, Tarô. Capricha, hein? Três de ouros. Agora eu vou poder formar parcerias com pessoas sólidas, né? Sacerdotisa. A rainha de ouros aqui. O que esse 3 de ouro tá aí, Tarô? Nossa, caiu aqui. Sacerdotisa. Ai, gente. Olha, sacerdotisa com 3 de ouros, quando cai, eu vou até botar aqui que ela caiu 2 vezes, eu vou até botar. Agora eu vou achar essa carta.
sacerdotisa com três de ouro, a gente pode simbolizar, até porque tem muita coisa aqui de torre. Torre é algo mandado. Alguma pessoa que está destinado a criar algo junto com você. Ou essa pessoa, ou você está destinado a criar com essa pessoa, ou essa pessoa está destinada a criar com você. Alguma coisa juntos aí. Por isso que essa situação deveria morrer. Três de ouro com a sacerdotisa. Eu já vou explicar já. Dois de copas. O que eu falei pra vocês? Dois de copas. Vocês estão destinados a formar uma parceria com outra pessoa aí. Por isso que essa situação tem que morrer. É destino. Com essa sacerdotisa com três de ouro é destino. Então é isso, gente. Eu tentava dar um novo início, não consegui. Um novo início apaixonante porque me sabotava. Eu vou ter uma claridade de mente com essa torre que vai cair. Eu vou ver as coisas com clareza. Tudo vai vir por terra. Aí eu finalmente vou mirar lá na frente. Três de ouro, a Macato fala, já fiz a minha escolha, só basta eu agir. E nessa ação você está destinado a construir algo com alguma pessoa aí, porque veio desde copa junto. Três de ouro, a Macato fala de construir algo junto, com outras parcerias. E a sacerdotisa fala de contato com a espiritualidade muito forte. E veio o quê? Dois de copos, que também fala de parceria. Então assim, é destinado. Três de espada, cada coração partido. Mais uma cartinha aqui para sacerdotisa. Três de copa. Três de ouro, dois de copa e sacerdotisa. Então, mesmo se você estava insistindo nessa situação, porque muitos de vocês estavam insistindo, podendo ou não, né? Às vezes a pessoa estava insistindo porque não tinha como sair. Depois dessa torre aí não vai dar nunca, vai acabar. Rei de espadas. Temos um casal aqui. Tô falando. Quatro de pau. Gente, quatro de pau também simboliza muita espiritualidade, tá? Muita coisa. Ó, seis de paus também. Uma situação que vai te trazer vitória, independência, estabilidade. Pô, vai ser legal, hein? Gostei. Vou parar por aqui que já tá muito óbvio, né? Eu não vou jogar nada de romance, não. Porque... muito de vocês só... gente, muito de vocês... isso aqui não é uma parceria só no amor, não. Pode ser uma pessoa, outra pessoa. Um amigo. Entendeu? Criar algo junto deve ser com um amigo. Uma pessoa de trabalho. Porque três de ouro, na verdade, fala de... parcerias no trabalho, a maioria das vezes, né? É... primavera. Veja suas sementes crescerem. Para alguns de vocês, é só vai fazer, essa torre vai fazer você sair de uma situação com essa pessoa extremamente manipuladora? Sim. Mas a maioria de vocês, porque vocês estão destinados a criar algo com outra pessoa. De repente até casar com essa pessoa. Quatro de paus fala de casamento. Gente, gente. Lembrando que muitas pessoas não vai acontecer em fevereiro, um pouco mais na frente, mas é, como eu falei, a energia já tá rondando aí vocês. Essa carta é ruim de deslizar dessa. É. Olha, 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 olha que caiu. Nossa, muita carta amarela, tá vendo? É cor, amarela é cor da alegria, da paixão. Do sol, carta que fala de sol, sol. Amarelo, sol, iluminação. Guardiã da mágica, desbloqueie sua mágica interior, viu? Agora sim você vai poder se soltar. É, Mestre Shaolin, seja gracioso em movimentos e ações, tá? Tipo assim, cuidado pra também não ser impulsivo demais.
Essa pessoa aí não é fluxichim. Sacerdote, coloque intenção e crie. Aí vê essa carta aqui, ó. Flecha quebrada, abraça a energia da paz. É tipo assim. Toma muito cuidado com essa pessoa aqui, até essa torre cair, porque vai cair. Torre é algo mandado. Essa pessoa aí não fica batendo de frente de mar, não. No fundo do maço, montanha, mantenha sua posição, não mude sua posição. Mantenha, porque a casa vai cair. Tá bom, gente? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, tenha servido aí de ajuda, né? Olha as outras tiragens dos outros signos no mapa de vocês, nas casas de ascendente, Lua, Vênus e Júpiter, nessas tiragens de fevereiro, tá? Nessa semana, veja as outras tiragens também dos outros signos do forte no mapa de vocês, tá? Então é isso, semana que vem com uma tiragem para Câncer, tá? Um beijinho, tchau, tchau.